do is hustle. Do canal Dicas Extremas, e eu estarei trazendo mais um vídeo pra vocês. E desta vez não será um vídeo. Não, eu vou tirar isso aqui. Não será um vídeo de gameplay, mas sim um vídeo de um tutorial de como baixar Mine Pirata. Então vamos lá. Primeiramente, né? Olha, minha área de trabalho é bem bagunçada, né? Eu gosto de deixar ela desse jeito. Vocês devem achar bagunçada, mas deixa. Aqui a gente vai primeiro vir aqui no Google, Firefox, qualquer navegador que você tiver da internet. Você vai precisar aqui, Craftlandia. Aqui, Craftlandia. Você vai vir nesse aqui, craftlandia.com.br. Sim. Aí vai estar aqui, né? Aí aqui do lado você vai ver aqui, tem escrito parceiros. Aí você clica aqui em baixar Minecraft. Pode fechar isso aqui. Aí vai abrir outro negócio aqui, essa página aqui. Pera. Você baixa qualquer desses, eu recomendo baixar esse aqui. Não sei o que aconteceu, tá, galera? Mas aí você vem. Eu recomendo baixar o primeiro que tiver, sempre. Tipo, se você quiser jogar em outra versão, é só baixar esse aqui que eu vou mostrar pra vocês. Você vem aqui, clique para baixar. Craftlandia Tutorial. Assim. Aí vocês escolhem onde vocês querem salvar, né? Eu vou pôr aqui na área de trabalho, que fica mais fácil pra mostrar pra vocês. Aí vocês esperam salvar, né? Vocês deixam assim, de boa. Vocês já podem fechar, mas eu não vou fechar, porque se der algum erro. Aí vocês vêm aqui no seu negócio que salvou. Cadê? Aqui, olha. Vocês vêm aqui, procura a pasta e abre. Ah, primeiramente vocês vão ter que ter o WinRAR, né? O link do download do WinRAR vai estar aí na descrição, tá? É pelo baixar aqui. Tá? Então você vai vir aqui. Aqui vai ter uma pasta aqui, Craftlandia 1.7.4. Isso aqui, você vai vir, primeiramente, você vai vir arrastar a pasta data, que vai ser tipo a pasta .minecraft, mas o Craftlandia, lembrando que não dá pra pôr skin, entendeu? Não dá pra pôr skin. Também não dá pra... Ah, dá pra pôr assim, sim. Mas, tipo, não dá pra pôr mod. Vocês vão arrastar a pasta. Data. Tá, eu não vou arrastar porque essa aí vai ser a pasta .minecraft. E você vai arrastar a pasta data. Vai deixar aqui que vai ser, tipo, a pasta .minecraft pra salvar as texturas, o negócio, papapá. E também vai arrastar a Craftlandia, esse arquivo. Eu não vou arrastar porque senão vai dar um pouco de erro, tá? Aí vocês vão vir aqui. Vai abrir o Craftlandia. Papá. Pronto. Pode demorar um pouco, né? Aí aqui vai... Ó, vai aparecer aqui um negócio aqui pra você pôr o usuário, o nome que você quiser, tá, galera? O nome que você quiser. Não precisa ser o nome do Minecraft original. O nome que você quiser. Você pode mudar a hora que você quiser. Tipo, se eu quiser mudar agora... 1, 2, 3, o nome que você quiser, não tem isso de limitado. Se tiver outra pessoa com esse nome, dane-se, tá? Mesmo se for em um servidor, aí não dane-se. Vocês vêm aqui, aí tipo, se vocês quiserem mudar a versão, vocês vêm aqui, olha. Ou vocês criam outro perfil pra essa versão, ou vocês vêm aqui em editar perfil. Aí aqui, olha, use a versão release, aí vocês escolhem aqui a versão. Ó, tem todas as versões, olha, desde a 1.0 até o resto. Eu gosto de usar 1.7.5, que é melhor. Aí você vem aqui e clica em jogar. Os seus, o de vocês vai demorar
Não bastante, dependendo do seu computador, vai demorar um tempinho sim para abrir. Mas aí depois vai começar a abrir rápido, não vai ficar demorando devagar, não. Tá, vai ficar normal. Tranquilíssimo. Aí vai estar aqui aberto, de boa. Pronto, olha. Tá com textura aqui porque eu já tinha posto. Aqui tá o multiplayer, o jogador. Aqui tem tudo, né? E agora eu vou mostrar aqui como usar a pasta data. Vocês vão vir aqui e abrir a pasta data que vocês arrastaram pela pasta.minecraft. Mas vocês vão vir aqui. Se vocês quiserem pôr textura, vocês vêm aqui em Resource Packs. Vocês vão baixar a textura em formato WinRAR e vão arrastar pra cá. Tá? Se não fosse, tem textura que não funciona, tá, galera? Aí de boa, não é problema do Minecraft, é problema da textura. Aí, se vocês quiserem salvar algum mapa, vocês vêm aqui. Eu não sei, você vai salvar a pasta que tem tudo isso aqui. Entenderam? É, o resto não é nada. Texture Packs não é a textura, é Resource Packs. Lembrando disso, é Resource Packs. É bem Resource Packs. Tá, galera? Pronto, galera, voltei aqui. Deixa eu ver se tá voltando a gravar. Voltou. Eu tive que dar um corte porque fez muita barulheira aqui em casa. Então, voltei aqui. Agora, esse foi o vídeo. Deixe seu like favorito se você gostou. Deixe seu like se você gostou do vídeo. Deixe seu favorito se foi muito útil pra você. Mas, com certeza, deixe seu gostei, por favor. Porque é muito importante para o canal. E não é tão fácil. Fico tempo aqui renderizando vídeo, né? Enquanto eu poderia estar jogando, né? Aí eu gosto de pôr vídeo pra vocês. Então foi isso, galera. Esse foi o tutorial de hoje. Like favorito. Por favor, inscreva-se se você não é inscrito. Divulgue o canal para seus amigos. Então foi isso, galera. Até a próxima. Falou! Fui!